moleque, eu mesmo, tô de volta. Lembra? Tinha parado? Mas não, tô de volta. É, eu mesmo, cara. Nós, é tamo que tamo. Aqui nós é ficha, rapá. Nós é ficha no bagulho. Softs pra todo mundo aí do Pimentas. Milson, galera do VM, pra todo mundo aí, mano. Agora eu vou lançar meu clássico aí. Aquele do Jabuti foi... Não treinei, tava ruim. Pra favela não foi um bom som. Agora esse vai ser pra arrebentar. É o que é, mano. Entendeu? Então vamos lá então. Tava viajando aí na casa da minha madrinha e tal. Viajando também na praia. Aí não deu tempo. Agora, graças a Deus, tô de volta. Tô de volta pro veneno, moro. É isso aí. Vamos lá, vai. Nos momentos mais difíceis nós temos que lutar no bagulho. O barato é louco. É isso aí, deixa eu ver. Tá bom, ótimo assim mesmo. Ótimo. Som na caixa. Opa. Opa, pera, baixa. Melhorou? Tá bom? É isso aí. Moleque, vamos curtir, vai. Nada pra curtir, sem tanto pra ganhar, sem dinheiro pra sair, fluxo devagar, sem lugar pra se divertir. Esse é o Brasil, é sistema devagar, jabuti, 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 hey! Deputados, senadores, legislativo, executivo, oposição, expõe o tema, discutir. Renan Calheiro e sua turma e Eduardo Cunha discute a notícia Renan Calheiro e sua turma. Renan Calheiro, sua turma e Eduardo Cunha discute se o país vai fundar ou progredir. Enquanto isso, uma notícia está engavetada, enrolada, nada pra sair. Sendo mais cedo, sendo mais tarde, sendo mais cedo, a bomba pode explodir. Renan Calheiro, sua turma diz que o Brasil, o sistema devagar é tartaruga. Jabuti, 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 jabuti. Esse é nosso Brasil, é devagar, é jabuti. Jabuti, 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 jabuti.
horário pra sair, fluxo devagar, sem lugar pra se divertir. Esse é o Brasil, sistema devagar, é jabuti, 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 hey! E em Brasília, deputados, senadores, legislativo, executivo, oposição, expõe o tema para se discutir. Renan Carezo, sua turma e Eduardo Cunha discute se o país vai fundar o... Enquanto isso, a notícia está engavetada e explodir. Sendo cedo mais tarde, qualquer momento a bomba pode explodir. Renan Calheiro e sua turma diz que o Brasil é o sistema devagar, é tartaruga devagar, é jabuti, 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 jabuti. Maluco, é isso mesmo. É hip hop de verdade. É toys, é toys, é toys, é toys, é mais. É ficha, bagulho é ficha. É o que é, maluco. Bagulho é o seguinte, a senha é essa. Eu vou passar a senha. A senha é o seguinte, você curtiu o negócio que você gosta, realmente gosta. Bate no peito e fala, é o que é, eu vou curtir mesmo. É problema meu, é isso aí. Então, beatbox de verdade, atitude, agilidade frases legais, atitude e prática. O que vale na prática é pá na lata. Então é isso aí, mandar um salve pra toda a galera do Parque Experimenta Wilson, pra você aí. Vou mandar um vídeo pra todo mundo aí, galera do VM, que me espera que eu vou colar daqui a pouco, Deus quiser. Toda a família do bairro, toda a família de todos os lugares aí, Bom Sucesso, Vilani, Jaci, Bela Vista, Leblon, Monte Alegre, Angélica, Centenário, pessoal do VM, pessoal da Rua 15, pessoal do Moita Bonita, Dona Luísa, pra todo mundo. E também quem gostou um beatbox aí, manda aí, é nóis, é ficha, rapaz. Então é isso aí, mano. O bagulho é o seguinte, a senha é essa, mano. Vou passar pra você, mano. A senha é o seguinte, é chegar e falar: tô que tô, salve, salve. Essa é a senha. Senha, você toma Big Lepo, toma uma bebida, chega chegando. Vamos representar a turma. Vamos representar a banca. Vamos invadir o barraco e vamos botar pra quebrar. É isso aí. Hip hop. Dash.